Aí, eu tô gold 2. Onde? Tá na sala o quê? Aham. Aí, rapaziada, minha namorada já tá raela. Por que você tá triste? Ai, ranqueadas. Ah, é por causa das ranked? É um cara muito tóxico que eu joguei com agora, mas também. Agora você vai jogar com o melhor ADC do Brasil. Vou. Tipo, eu na live eu geralmente fido de ADC. Você sabe, né? Mas aqui hoje eu vou mostrar que eu sou bom. Não é, aqui eu vou te carregar. Você vai jogar do quê? De Nami? Você pode escolher do que eu vou jogar. Deixa eu pensar. Mostra a sua Nami, amor. O Brasil ainda não conhece a sua Nami. É a melhor Nami do servidor BR. A gente jogou só na época de Cube, então a galera não... Agora tem viewer na live. Ah, vai de Kai'Sa. Ué, cadê o código da Kai'Sa Fliperama? Quer dizer, não tem esquema. Hello Job? Não é Hello Job não, meu brother. Eu tô jogando flex com a minha namorada. E ela joga bem. Fazer bonito, hein, amor? Aham. Ou a gente pode passar fome junto e mostrar que... Eu acho mais fácil a gente passar fome junto. Né? Ela tá te jobando? Eita, rapaz. Será que eu tampo o mapa pro cara não tomar ghost ou deixa ele malhando? Ah, deixa ele malhando. Demorou, então. Amor, amor, olha pra mim. Eu tenho você aqui, ó. Centralizando. Vou espumar você. Gente. Já do Job Rumfante. O chat tá com inveja e não tem uma pitanguinha. Tô mesmo. Mas relaxa, chat. Um dia isso vai mudar. Principalmente quando você pediu para eu... Ah, perdi o Blue, amor. Nossa. Acho que eu vou passar um pouco de fome, amor. Tá mec, amor. Eu te carrego. Dale. Eita, cuidado aí. Ah, quase. Meu amigo. Beitou o flash, Blue, amor. Que crime. Tá mec, amor. Eu te carrego. Não, você tava beitando o flash da Sona, né? O que aconteceu? Pô, pior que nós ganhava. Pior é que eu andei que nem bot. Amor, é que eu tô caindo, por isso. A internet, né? Aham. Uhum. Ó, vou pingar. Aqui agora tá descendo. Ah, acontece. Aham. Uhum. Nossa senhora. Aí, ó, peraí, ó. Dali. Nossa, se tivesse roubado o Blue, eu ia estar bem feliz. Ia ser free conteúdo. Eu não sei por que você não roubou. É porque eu errei. Calma aí. Ah, tá mec, amor. Só... Eita. Farma aí, Gabriel. Nossa, perdi os minions. GG. Assim que eu gosto. Pô, amor, estudou os minions, nice. Nossa, minha Kai'Sa tá meio canseira, hein? Demais. Pô, a gente podia matar eles, hein? Eu não tenho flash. Dale. Nossa. Nossa, eu não consegui dar ignite. Não tá mec, tá mec. Amor. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Anda. Não consigo. É, aí trollou. Tá de boa. Ah, meu, acontece, acontece. Raiva. Será que eu consigo farmar essa wave ou será que eu vou trollar? Você vai trollar. Então, vai. Caralho. Vamos, vai. Ai, eu laguei muito, meu. Que raiva. Vai dar bom no final. Tem que matar ele se ele posicionar mal. Tipo, agora. Eita. Vai. Olho. Dá pra matar essa Sona aí. Ela tá muito saidinha. Bora, bora, bora. Cadê? Bora. Ah! Boa. Malharam, amor. Que ódio. Não, foi bom, pô. Ah, eu tô jogando que nem meu nariz, meu. Não, é no farpo o nariz, né? Pelo amor de Deus. Não o seu. O meu. Ah, tá. Não, longe de mim farpar o seu nariz. O nariz joga bem. Tá bom. Mas o meu já não é aquela coisa. Me ajuda? Tá aqui. Nossa, que fudei. Matar humilde, amor. Ó, o teu ataque. Ai, eu não consigo. Nossa, cara. Amor, que lindo, que fofinho. E te malha. Ah, amor? Velho, vai tomar no cu, cara. Que porra é essa? Tinha uma Evelyn ali, caralho. Ah, velho. Tinha uma Evelyn ali, mano. Vou mandar bom F. Pipi Raiz xingava a Nami. Não, mas ela não fez nada de errado. Tá jogando muito, amor. É essa galera. Ali o azar foi que a Evelyn tava ali. Azar, né? Você não preveu, né? Ah, não é que eu não previ. É que ele chega invisível. Está, Mac, a gente vai dar a volta por mas, cima. Mas, gente, se a Evelyn não tivesse ali, você ia sozinho pra cima de dois. Mas eu ia matar os dois. Ia. Eu não confio em mim? Não. Ó, Renia, perdemos o drag, hein? Tô na aqui atrás, ó. Eu quero o Jin. Vai, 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 vai. Aí, seu otário. Pô, vem, amor, que é o pintor e mata a Sona. Eita porra. Boa, amorzão. Dale. Eita, essa vai malhar. Nossa, vai é muito ruim. Pô, jogou muito, amor. Olha essa vai. Ah, tá no auge. Bem diferente da sua vai, né, amor? A minha vai... Por que você tá ofendendo a minha vai? Ladrão. Meu amigo, já passou a mão no Minion. Eu não sei por
que as pessoas falam gado? Jogar com a sua namorada não é ser gado. O que é ser gado, amor? Explica pra galera. Ser gado é você não conhecer a amiguinha e ficar dando presente pra ela no LOL e fazendo ela job só porque é menina, entendeu? E jogar Free Fire? Também. Mas eu tô falando do LOL, né? Não do Free Fire. No Free Fire você é automaticamente considerado um gado, amor. Chega aí, chega aí. Os caras vão tomar por aí. Tá outro, tá outro e brilha, amor. Seu momento, vai. Eita, foi eu. Ah, eu vou malhar, tchau. Vale. Ah, o cara quer aparecer na televisão. Ah, tinha uma Evelyn aqui. Ah, que isso, gente, ela me ultou. Mano, ela gastou ult em mim. Eu não falo nem... Eu não tenho... Eu não amor, eles querem neutralizar o nosso dueto na stream. Tá, Mac, tá, Mac. Nossa, eu não peguei o sapo. Ô, oh, vamos aí, vamos aí. Tô indo, bebê. Nossa, joga muito, minha namorada. Difícil demais jogar LOL. É, né? Vamos, nesse onda. Jogou muito. Quem acha que o Pimp é corno digita 2? Oxi. Aí se defendeu, bitch. Eu tô procurando o cara pra dar timeout, mas eu não acho. Se alguém puder marcar ele pra mim aí, chat, pra dar timeout, eu agradeço. Eita, rapaz. Crucificaram um viewer. Pog Chimp, namorada. Caramba. Ai, que isso? Marotou, hein, mozão. Eu não tenho culpa. Eles estão me focando. A Kali flechou em mim e ultou, velho. Ia. Marotou. Aí, ó, uma redenção pra você, minha amiga, vai. Ah, te mutei. Cadê? Achei. Fala um suporte do CBLO que teria dado essa redenção. Acho que nenhum. Nenhum. Ela merece um prêmio pra conseguir beijar 3 metros de nariz. Não achei graça. Mereço mesmo. Não achei graça. Não, eu também não achei graça. Ai, morri. Eita, se liga na play, mozão. Nossa senhora, que jogador. Pelo amor de Deus. Ô, na moral, joga tão bem . Que eu não vou falar o que eu sinto. Que horas são agora? É, 9h45 ainda é... Não pode. Não dá, né? Não dá. FanDDX Dream, muito obrigado pelo... Eita, a Evelyn oferindo aqui. Sim, ela deu coisa em mim. Qual que é o nome? O Charme. Né? Boa, mozão. O que eu tô fazendo? Tava olhando o chat e malhei. Ah, que maravilha. Caramba, hein, amor. Olha essa play, amor. Meu Deus, o que eu tô fazendo na minha vida? Eita. Nossa, o kite do Micão, velho. Você viu, amor, esse kite? Não, mas o kite do Micão ali... Caralho, viado. Curtiram meu kite, rapaziada? Depois eu faço um vídeo no YouTube explicando. Larga o mouse, o teclado e deixa batendo ali. Tô com o cu doendo. Muito obrigado pelo subscribe, meu parceiro. Seja bem-vindo, espero que sua dor passe. Mas eu tô indo mesmo assim. Ah, encontrei outra coisa aqui na selva. Ai, caralho, que isso? Nossa senhora, esse tentáculo. Ah, velho, desculpa, fiquei chutada com essa... Chuta não, que eu sou seu namorado. Verdade, amor. Ah! Já tentei fazer minha menina jogar comigo, mas ela não gosta. Fios, eu tenho uma dica pra você. Eita, rapaz, lá vem. O que você acha? Dá um subzão pro Pimp. É, aí, bufa. Isso. O duo do amor, entendeu? Nossa, aí você falou tudo, amor. O que eu tava falando até... Não, então... Dá um sub no Pimp e mostra uns campeões muito legais de se jogar pra ela, que acho que ela vai gostar. E faz promessa, tipo assim, se você jogar comigo, quem sabe a gente não pode entrar num lugar legal. Aí ela vai começar a jogar e ela vai ficar... Eita, dormir, né? Ah, bebê de mim, bebê de mim. Aí você vai fazer ela jogar com você e aí ela vai pegar o gosto pelo LOL e vai ficar viciada e vai jogar mais que você, entendeu? Agora só falta a gente roubar o Baron. Eu acredito em você. Você é o candidato. Pra roubar o Baron. Mano, que eita. Porra é essa, velho? É o... Esse cara aqui. Essa aí, ela aí lá, hein? Rapaziada, eu tô trolando. E o pior é que eu não sei como parar. Amor, luta aí, brilha, vai. Confio em você. Amor, luta aí, brilha, vai. Confio em você. Confio em você. Eita, rapaz. Eu vou dar GG, vem comigo, amor. Se você matar a gente, eu vou ficar muito triste.
Qual a última vez que eu trolei quando a gente jogou junto? Agora. Como assim, agora? É melhor se você perguntar qual foi a última vez que você não trollou quando a gente jogou. Eita, rapaz! Aí, ó, viu? Ah, ela flechou. Você esperava esse flash? É diferente. Nossa, malhei. Amor, perdi o jogo. A Kali não poder aqui, velho. É, amor, eu acho que jungle é o caminho, né? Dá GG não. Tô fazendo vídeo pro YouTube. Será que eles vão dar GG? Óbvio que eles vão dar GG. Mano, não vai ser vídeo. Beleza, então. É, não tem como fazer vídeo. Para dar o GG. Isso. Eu vou te honrar aqui. Liderança e estratégia. Você me perdoa por ter fidado? Perdoa, né? Perdoa, né? E se eu passar um adzinho pra, tipo, como forma pra me desculpar?